trabalho é o seguinte. Protejam os pontos de acesso do firewall e certifiquem-se de que os dados do laptop estejam seguros. Os pontos de acesso do firewall foram revelados. Vários inimigos em movimento. Não dá pra perder tempo. O firewall foi derrubado. As coordenadas do laptop foram reveladas. Vários inimigos se aproximando. Façam seu trabalho. Inimigo abatido. Ainda restam dois. Inimigo abatido. Ainda resta um. Trabalho sujo impecável, Jim.